皆さんこんばんは。これから丸9歳 FC ジャパンの動画を始めたいと思いますので見ててください。まだ登録してない方ぜひ登録お願いします。登録してる方ぜひ LIKE、 友達に紹介始めますのでご覧ください。ファラガレロ丸9コメントの前で見てくださいな。丸9歳 FC ジャパン家族の好きにしっかりスクレビダウン LIKE ブザースコレッグ。Não, ele é cheio das frescuras. Tá quanto? 12 hoje! Tem 7. Quero ver voltar agora, ó! Oh, oh. Voltou ainda, hein? Vai, Magno! Empurra ele, Magno! Ó! Oh. Oh, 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 oh. Para, falta de técnica, pô. Olha, eu vou pular no grupo lá, hein? Eu vou pular no grupo lá, hein? Olha, grupo iré, cara. Me entende, cuidado. Eu não tenho. O dele é o pai. Aí, ó. E agora? Falta de técnica também. Agora eles é ligeiro. Agora vai lá, ó. Ele é cheio das gracinhas. Ai, monte seguir agora. Ó. Parada de cair doce. Mas eu não sou Silva agora. Põe pra dormir. Tchau! Não para. Ó, oh, pedalou! Ó! Oh. Laca! Laca! Corta quanto aí? Não, mas é rapidão. Mano, não tinha ninguém lá, né, velho? Cansou? Não, amanhã tem mais, mas não posso correr muito. Pelo menos é tocar bola, né, mano? Não toca, mano. Ó! Ô, Ronaldão, e a virada, mano? Ó! Oh? Virar e chutar, Ronaldão. Motivar o Ronaldão a fazer gol. Dá-lhe a mais, queiga. Queiga. Ó, chance. Hello, baby. Hello, Kitty. Aí agora pegou o carro, aí, ó. Não, esse daqui eu vou colocar fone. Ô, Edson, ligou, o cara viu, bicho? Ó, o Jalerno pediu, ó, o Magno falou aqui não, jacaré. Fala aí. Mas não é meu mesmo? É filho do Thiago. Tá! Ó! Oh! Oh! Completou! Rapaz, ai, segui! Segui, Daré, me dói! Faz hora que ele tá tentando, hein, velho! Segui, Daré! Faz gol, Ronaldão! Não faz gol, é nós mesmo! Segui, essa aí! Segui, é nós! Ah, ai! Ai! Vai lá, Thiago! Aí, ó! Oi, passa pra cá e joga 5 contra 5. Então eu entro ali. Então vai lá, você, vai lá, Marco.
Ó, o Magno entrou aí agora no gol. Ô, entra lá então. Sua luva já tá lá do lado do gol já, ó. Já está, tá? Ah, as camisas vai atrapalhar tudo de novo, né? Ó! Ó! Ó, dá pra você experimentar o goleiro agora, hein? Corna, tica! Corna, corna, corna! Pega o vermelho mesmo aí, ó, qualquer um. Bora, cocô, cocô. Aí, tá vendo? Já entregou a bola pros caras, é isso que eu falo. Ó, tá tudo as bolas pra lá agora, hein? Já deu tesoura, já? Olha aqui. Oiadinho, oiadinho! Aí já ficou dois pra trás, ó. Tem que dar uma bola pra ele. Só pra ele. Tá tomando. Quando mais não tem nada, né? É um rapiaco buraco. Rapiaco.
Ô, Maga, vai com a mão, caralho! Deu um cotibor já. Louco! Os caras não querem marcar e querem ganhar o lateral, hein? Oxê! Que o rapiaca. Dogoni. Aqui o coçar de anain. O coçar de anain, não? Tô perto. これ1分だよ。出たら終わり。あと1プレー、あと1プレー、あと1プレー。えのいて。じゃあ、さゆちゃん。Na vontade dele de jogar. Hein? Out of one play.